Approaching minimums. 300. Minimums. 200. Bem-vindos a Salvador. Para sua segurança e a de todos, por favor, permaneçam sentados enquanto avisos de apertar cintos estiverem ligados. Solicitamos cuidado especial ao retirar a bagagem de mão dos compartimentos superiores. Fumar e utilizar telefones celulares não serão permitidos no trajeto entre a aeronave e o terminal de passageiros. Por favor, observem a partir daí as restrições locais quando for. Passageiros em trânsito, desculpa. A equipe Webjet agradece a sua presença neste voo e espera revê-lo em breve. Desejamos a todos uma boa tarde. Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. We'll be counting stars. I see this life like a swinging vine. Swing my heart
right across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bad.